gente, o que esse pessoal comeu de canguru lá na Austrália? Até trouxe um na orelha. É, você arranjou um, eu trouxe um canguruzinho também pequenininho aqui. O Osmar também tá louco para falar que tava mexendo lá no microfone. O que, que é, Osmar? Não, eu comi coala, mas o canguru tá aqui. Comeu coala? Comi. Hein? Ah, chega. Temos uma piada enviada para o Valdomiro de Oliveira, de Paranaguá, no Paraná. Depois de uma briga, marido e mulher ficam sem se falar, passam a se comunicar através de bilhetinhos. Um dia ele passa um bilhetinho para ela assim: me acorda às 6 da manhã que eu tenho compromisso importante. Dia seguinte, quando ele acorda, são 11 horas. Aí, do lado dele, no travesseiro, tem um bilhete: são 6 horas, acorda. Ah, meu Deus, tá certo. Isso parece a história do cara que entra no bar. Um rapaz meio fanhoso entra no bar e fala pro barman: ah, amor, não cerveja. Aí o barman fala: mas não. Serve a cerveja. Aí entra um outro cara do outro lado e diz assim: oh, por favor, me dá um uísque. Aí o barman vai lá e diz: pois não. Aí o fanhoso chama ele louco: o que é isso, rapaz? Tava me gozando, né? Não, eu tô gozando ele. Não tem nada a ver uma piada com a outra, né? Mas engraçado, me lembrou. Vamos ao nosso e-mail, relembrando o nosso e-mail através do VT das meninas. O endereço sem acento e o motivo todo mundo já conhece, é que na internet todo acento desce. E o motivo todo mundo já conhece, é que na internet todo acento desce. Bom, chibom, chibom, bom, bom. E agora eu vou conversar com Marlon Brando, Benedito da Silva. Por favor, Marlon Brando. Você viu que o sexteto homenageou você com o seu tema? Uma bela, belíssima. É uma música belíssima. Bonita, bela. Mas eu queria te agradecer por estar...